Emocionante, mãe e filha, né, Odete? É que eu tô sentindo o que minha mãe sentiu na época quando fez a letra. Que ela fez a música, a mãe fez a letra. Odete, com 15 anos você fez essa música? Você começou a tocar com quantos anos, Odete? Eu comecei com 12 anos. Com 12 anos, com 15 já tocava assim?